Olá, aqui é o Ricardo Brito do canal Brito Brasil e a gente está aqui no quadro Dica do Brito, certo? A gente vai aprender a tocar a introdução de Cacimba Nova. Cacimba Nova. Então, assim, é uma música relativamente, uma introdução relativamente simples, né, para iniciante, mas assim, não é um iniciante do zero que consegue aprender essa música facilmente, né? Mas um iniciante aqui já entende o nome das notas e conhece alguma coisa assim. A gente conhece, consegue trabalhar um pouco, né? Mas geralmente a gente consegue trabalhar mais é quem já toca um pouquinho de teclado, mas não consegue aprender a introdução só. Então, vamos aqui as considerações iniciais, certo? Então, para montar esse timbre lindo, cadê? Eu tirei aqui, né? Então, esse som aqui da segunda. Esse som é acordeon, né? Master, né? Esse acordeon meio é sampleado, por isso que tá bonito. E na voz 2 aqui eu coloquei o som de flauta. Então aí mistura os dois, né? Agora, se você não tem como misturar as flautas, faz só com acordeão. Se tem um acordeãozinho fraco, né? Então bota esse acordeão um pouco mais grave. Botei um pouco mais grave, aí bota a flauta. A flauta tá grave, né? Aí você bota, clica em voice 7. Não sei no seu teclado, você tem que aumentar o oitavo para ficar mais fininha a flauta. Ó, já fica bem corpado, tá vendo? Agora a sanfona aqui não tá baixo, aí eu venho aqui na voz A. No balance, ó, eu vou aumentar aqui, ó. Porque a sanfona dessa sanfona do teclado é um pouquinho mais baixo que o sample. Eu estou passando isso porque muita gente tem dúvida com o som, né? Não consegue nem pegar a música porque fica tão preocupado que o som fique parecido, né? Tem gente que se preocupa com o ritmo, não sei o quê, que esquece de tocar o teclado, né? Aí eu já estou passando aqui esses detalhes para depois não ter pergunta como é que faz isso, como é que faz aquilo. Já estou passando aqui. É, se for só acordeão mesmo, se você quiser deixar ele mais encorpado, né? Ele vem geralmente assim, aí você bota outro acordeão aqui, como eu tenho uma aula que ensina, é melhor o som do acordeão. Você bota uma oitava abaixa. Aí que não tá ligado. Certo? Você pode fazer isso. Mas eu vou usar a minha sanfoninha aqui, minha sanfona sampleada, que eu não sou besta. Baixar o volume dela. E aqui no lado direito eu vou botar a flauta. Na voz direita, certo? Right 2, right 2. Pra mim essa flauta tá muito fininha. Pronto. Então vamos agora pra. A gente vai aprender só a introdução, certo? Vai aprender a música toda não. É Mi menor. Ó, Mi menor como é fácil. Ó, onde é que tá o Mi? Ó, duas teclas pretas, o Mi tá aqui embaixo. Certo? Então, um assim, bem me quer, mal me quer. Bem me quer, mal me quer, bem me quer. Ok. Mi menor, tá indo uma nota assim, outra não. Uma assim, outra não. Então, você acertando tá um Mi, uma nota assim, outra não, ó. Branco, você faz um Mi. Agora, para não ficar esse pezinho de galinha, vamos botar aqui o dedo 5, 2, 1. 5, 2, 1. Ou então 4, 2, 1. Só que ele fica revezando. Então, quando você vai, o próximo acorde é o Si maior, só que eu estou invertendo aqui, ele está de cabeça para baixo, né? Então, fica mais fácil, fica um atalho aqui para chegar no. Então, você só vai mexer essas duas notas aqui, você vai subir para aqui, ó, opa! E o polegar continua no dedo 1, o dedo 1 continua no Si, ó. Então, você fica só subindo e descendo. Treinar isso, ó, antes de tocar a mão direita, ó. Treinei esse tempo aqui, ó. Dois tempos, aí. E com a bateria, ó. Lembrando que isso daqui é o ritmo Super Baião, ele não vem com teclado, né? Eu vendo na minha loja online, o Super Baião. Ele é um ritmo exclusivo só do 670, ele não pega em outro teclado. Mas se você tem outro teclado com 650, 710,
o E300, como é, 433, esse tipo de coisas, você entre em contato comigo, que aí a gente tem uns ritmos especiais que vai pegar nele, certo? De forró. Então pronto. Aí a gente já aprendeu a mão esquerda da introdução. Se você já sabe fazer isso, já aprendeu a mão esquerda. Vamos aprender a mão direita agora, ó. A gente vai ter vários problemas também, quando for juntar vai ter um probleminha aqui, mas a gente vai resolver na tecla do tapar, certo? Tapar vai resolver seu problema. Mas vamos lá. Então, ó. Tá. Então tem, vamos aprender esse padrão rítmico, vamos fazer na mão aqui comigo para ver, para você entender a rítmica, não é só nota, é rítmica, ó. Tá. De novo. Então tem que ter esse padrão rítmico. Então, ó. Agora a gente vai aprender as notas. Ó. Essas duas notinhas aqui, ó, Mi e Sol. Contra essa daqui, ó, Fá sustenido, Ré sustenido e Fá sustenido. Ó, final dessas duas teclas pretas, ó, Fá sustenido e começo das três, ó. Então você tá entrando a ponta aqui, tá vendo? Então fica só. Mi, Sol, Mi, aí Fá sustenido. Fá sustenido, Ré sustenido, tá vendo? Primeira, Mi, Sol, Mi. Aí depois, Fá sustenido, Ré sustenido. De novo, ó. Mi, Sol, Mi, Fá sustenido, Ré sustenido. Você sempre vai fazer isso. Aí depois, aí o resto você vai só botando uns brincos, uns enfeites aqui, ó. Aí o primeiro enfeite, ó. Dó e Si, ó. Dó, Si. Dedo 5, dedo 4. Ai, meu Deus, esse aqui não funciona. Te vira. Vamos usar o dedo 5 para você treinar o dedo 5. Ah, professor, mas pode fazer com o dedo 4? Pode. Pode fazer com o nariz? Pode. Pode fazer com o cotovelo? Pode. Mas se você treinar, você usar o dedo 5, você vai começar a trabalhar esse dedo, né? Que não é, que esse dedo é para ser usado também no teclado. Mas você pode usar o dedo 4 e 3, fica legal também. Pode ser 4 e 3. Mas vamos tentar o 5 para você trabalhar aqui, ó. Já tem um exercício técnico, ó. Só isso, duas notas. Você consegue, só treinar, ó. Dó e Si. Dó, Si. Então, ó, o dedilhado aqui como tá massa. O que é dedilhado? Não é, o dedilhado só não é com o pé, né? É, o pé tem dedo também, né? Mas o dedilhado é com as mãos, certo? Que a gente não toca teclado com o pé. Ó. Ó, então é 1, 3, 1. 1, 3, 1. Então, 1, 3, 1. Aí, ó, quando for no Fá sustenido, você toca com o D2. 2, 1. 1, 3, 1, 2, 1. Aí bota o primeiro enfeite. Enfeite, né? Enfeite não. Enfeite, ó. 5, 4. Dó, Si. Aí o segundo enfeite, ó. Aí repete de novo. Lá, Si. Lá, Sol. Dedo 4 e 3. Lá, Sol. Tá vendo? Lá, Sol. Então vamos lá, de novo. Primeira parte. Pão, bão, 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 5, 4, 1. Pão, bão, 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 4, 3. Agora falta mais dois enfeites, é? Aí depois. Pão, bão, bão, bão. Aí você faz a mesma coisa, ó. Pão, bão, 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 Dó e Si. É a mesma coisa, o Dó e Si aqui, ó. Só que vai fazer grave, ó. Você faz dessa vez assim pra ficar melhor pra tocar. 1, 3, 1, 1, 3, 1, 3, 2, 1, 2. Então, ó, 1 no Dó e 2 no Si. Se você não tá nem aí pro que eu tô dizendo, você toca com o dedo se você quiser aqui o Dó e o Si, certo? E a última vez. Então você vai fazer. 1, 3, 2, Então a gente vai botar aqui com a bateriazinha. Vamos sem a bateria, né? Só nota. Aí vamos botar um detalhezinho aqui.
aqui, nessa última nota final, porque, claro, a última nota é final, não é inicial, né? Então, o Luiz Gonzaga faz uma corda aqui fechada, ó. Nesse Mi, aí você completa com Si e Sol. Fechado. Se você tiver dificuldade de fazer essa corda fechada, faz só a nota Mi que é bonito, ó. Velocidade tá aqui, 55. Fazer assim, faz. Então a última frase é Si e Mi, só isso, certo? Nas duas primeiras é, na primeira é Si, Dó, Si, depois Lá, Sol, Dó, Si mais grave e Si, Dó, Si, Mi. Vou bater de novo. Treinar lento aqui com bateria que vai dar tempo, certo? Para juntar com as duas notas, com as duas mãos, a gente faz primeiro a corda, né? Quando fizer aqui essas notas pretas, vai estar sempre aqui, ó, Si maior com as notas pretas também, ó. Então Mi menor, vamos só lembrar, Mi menor e Si maior. Então você vai ficar, ó. A mão direita às vezes vem antes do Mi menor, já antecipa para a notinha do Mi menor, para a notinha que está dentro do acorde do Mi menor, ó. Ele chega antes da mão direita. Então, como é que a gente faz? Eu ensino a técnica do tapar. O tá é a mão direita e o pá no esquerdo. Então, faça, ó. Tá, aqui ó, no Si, ó. Tá. Então vamos treinar Si e o Mi menor. Tá. Deixa a mão esquerda no Si menor, no Si maior. Tá. De novo. Tá. O Pá é a mão esquerda, ó. Tá. Então, ó. Junto, né? Tá. Então vai ter o tapa no som também, ó. Tapa. Também nesse Si grave. Tapa. No Mi também, ó. Antes de chegar no Mi, ó. E você pode fazer o Mi. Ou então Mi menor. Com o ritmo já automático, ó. Depois você vai ter o trabalho de aumentar a velocidade. Você pode aumentar a velocidade e fazer só com a mão direita. A velocidade dela de 80 já fica bonitinho, ó. Já está bem rapidinho, até 85, não bota muito rápido não. Certo? Pronto, então essa é a dica do Brito, você vai praticando.
Tem que ficar seguro a mão direita, tem que ficar seguro a mão esquerda, depois pratica sem rir com as duas mãos, e depois vai fazendo esse jogo como a gente fez, e é muita repetição, certo? É normal errar, e agora eu vou brincar com ela, certo? Não, vou cantar ela toda, eu vou ficar só brincando aqui com os acordes, com tudo, ó. Vou botar em 80, ver se eu consigo da velocidade 80, mas vai.